Com relação às válvulas cardíacas. As válvulas cardíacas, e aí eu não estou me referindo ao conjunto, o conjunto recebe o nome de valva. Eu estou me referindo individualmente, cada língula, cada unidade é uma válvula. Tá? Consiste em um arcabouço central de tecido conjuntivo denso, contendo colágeno e fibras elásticas, revestidos em ambos os lados pelo mesmo revestimento interno da câmara cardíaca, ou seja, pelo endotélio, cujas bases são presas nos anéis fibrosos do esqueleto cardíaco. Então, presta atenção. Lembra quando eu falei das válvulas das veias, que eram constituídas de dobras do endotélio venoso? As válvulas cardíacas também são dobras, porém, do endocárdio, que é o endotélio que está dentro do músculo cardíaco. No centro, aí é como se fosse um triângulo assim, ó. Aqui no centro, eu tenho tecido conjuntivo denso, com fibras colágenas e elásticas, que vão sustentar e impedir o refluxo do sangue. Mas veja bem, de nada adiantaria eu ter uma válvula se eu não tivesse um esqueleto fibroso do coração dando sustentação para essa válvula, segurando essa válvula. Então, na verdade, a válvula ela é um conjunto de estruturas que estão aderidas ao esqueleto fibroso e que vai impedir que o sangue, depois de passar por um determinado sentido, volte e retorne para o sentido oposto. Bom, a partir de agora, nós vamos começar a discutir aquilo que é mais importante para o músculo cardíaco, que é a geração e a condução do impulso elétrico do coração. Quando eu digo geração e condução, eu não estou cometendo um erro. Porque, veja bem, via de regra, a gente pensa assim, o músculo estriado esquelético. Aonde que gera o impulso para o músculo estriado esquelético contrair? É um impulso que vem do sistema nervoso central, desce por vias nervosas, passa pela medula nervosa, da medula vai através de ramos, de nervos, chegar até a placa motora do músculo estriado esquelético, gerar a despolarização desse músculo para poder gerar a contração. Ou seja, não é o músculo estriado esquelético que gera o próprio impulso. No músculo liso, o impulso vem do sistema nervoso autônomo, passa e chega na fibra muscular lisa por mecanismos de condução. Ou seja, não é o próprio músculo liso que gera o seu impulso. Mas o músculo estriado cardíaco ele tem essa particularidade. É o próprio músculo que vai gerar o seu impulso. O impulso elétrico que gera a contração muscular não vem de fora. Ele é gerado dentro do próprio coração. Ele é gerado dentro do próprio coração. Para que esse impulso seja gerado, ele possui em dois locais específicos, no átrio direito e na transição do átrio para o ventrículo direito, ele possui um grupo de células musculares cardíacas que se diferenciou, que se especializou na geração desse impulso elétrico. Então veja bem, esse grupo de células cardíacas garante que o seu coração bata aproximadamente, em média, 70 vezes por minuto. Prova disso é que se você pegar um coração de um sapo, por exemplo, rapidamente fizer a retirada desse coração, jogar numa solução que mantém esse coração nutrido, ele vai continuar batendo durante um certo tempo, até obviamente faltar oxigênio e essas fibras morrerem. Mas ele vai continuar batendo fora do corpo. O coração ele tem essa capacidade. Tudo bem? Agora, a condução, nós vamos ver que é particularidade da fibra muscular através de algumas estruturas que a gente vai debater logo em seguida. Vamos pensar na geração. Como é que acontece a geração? O sistema de geração ele é constituído por um grupo de células musculares especializadas, localizadas, chamadas nodos. Nodo. Nós temos dois nodos. O nodo sinoatrial, também conhecido como nodo sinusal, e o nodo atrioventricular. O nodo sinusal ou sinoatrial é o nodo que inicia a contração no músculo cardíaco. É responsável
por gerar o estímulo que vai despolarizar os átrios. O nó do átrio ventricular, ele recebe retardamente esse estímulo, alguns milissegundos depois, gera o impulso e distribui esse impulso pelos ventrículos. Ok? Só que para os ventrículos, esse impulso elétrico ele vai ser conduzido pelo feixe átrio-ventricular, que vai se originar no nó do átrio-ventricular e se ramificar impulsionando esse impulso elétrico por ambos os ventrículos. As células do sistema gerador e condutor do impulso do coração estão funcionalmente conectadas através de junções comunicantes. As junções comunicantes, é porque, olha só, raciocina aqui comigo. As fibras musculares cardíacas, elas estão muito próximas. Entre as membranas de células vizinhas, formam canais de uma proteína chamada integrina, né, que vai junto com uma proteína chamada conexina, vai formar em volta de poros canais de passagem. Esses canais de passagem nas membranas, entre membranas de células vizinhas, garante a condução do impulso elétrico. Garante a condução do impulso elétrico. Essa condução, pessoal, só fazendo uma correção aqui, eu falei integrina, mas na verdade é conexina só, tá? A integrina tem outra função. Conexina, apaga a integrina se você anotou aí. Tá, joia, Marcela? Seja bem-vindo, viu? Então, a proteína é conexina, não integrina, tá? Então, voltando aqui. A presença dessa conexina em volta desses poros, que formam um grupo chamado connexon, que é o canal de ligação, forma junções de passagem, chamadas junções comunicantes. O que eu quero dizer com isso, pessoal? Olha só. Uma vez que uma fibra se contrai pelo impulso gerado lá pelo nódulo, esse impulso vai passar da fibra 1 para 2, para 3, para 4, para 5, para 6. Ou seja, vai se difundir por todo esse coração através dessas junções comunicantes. Tudo bem? Eu já disse para vocês que o nódulo sinusal é uma massa de células musculares especializadas que tem um formato difuso, com o centro mais largo do que as extremidades, são menores do que a dos átrios e possuem menores quantidades de miofibrilas. Por que elas são menores e possuem menor quantidade de miofibrila? Porque a função dessas células não é contrair. A função dessas células é gerar o impulso. Então, no processo de diferenciação, de especialização dessas células, elas deixam de assumir características de músculo e passam a ter características de fibras de condução elétrica, de geração de impulso elétrico. O nó do átrio ventricular é semelhante ao sino atrial, porém, ramificam-se e emitem projeções citoplasmáticas em várias direções, formando uma rede, que é o que a gente falou agora há pouco. Certo? Então a gente está vendo aqui, olha, o nódulo sinoatrial, que está na região do átrio direito, vai despolarizar todos os dois átrios. Esse impulso vai chegar com alguns milissegundos de retardo ao nódulo átrio ventricular, que é um grupo de células que tem projeções citoplasmáticas, conforme a gente está vendo aqui, que vai distribuir através dos feixes para os ventrículos direito e também para o ventrículo esquerdo. Okay? Na aula de amanhã, de fisiologia, a gente vai entender macroscopicamente como é que esse processo funciona. O feixe átrio-ventricular origina-se do nó do átrio-ventricular e é formado por células semelhantes às do nódulo, que só vão conduzir. Mais distalmente, ou seja, no final do feixe, estas células se tornam maiores e adquirem uma forma característica, chamada fibras de Purkinje, que possuem um ou dois núcleos centrais e citoplasma rico em mitocôndrias e glicogênio. Então aqui nessa imagem a gente está vendo aqui, olha, as fibras de Purkinje estão no final do feixe átrio-ventricular. Ok? Qual que é o objetivo do feixe átrio-ventricular e das fibras de Purkinje? Conduzir e gerar o impulso elétrico. Tá? Aqui a gente está vendo as fibras de Purkinje aqui em cima, ó, chegando à região do músculo cardíaco, para despolarizar essa região aqui. Certo?
Após um certo trajeto no tecido subendocárdico, nós vimos que tem condução nervosa tanto no tecido subendocárdico quanto na transição entre a túnica a camada média e a camada epicárdica, né, chamada subepicárdica. Os ramos de feixe atrioventricular se subdividem e penetram na espessura do ventrículo. E eles vão passar a chamar agora de intramiocárdico. Por que esse arranjo é importante? Porque, na verdade, é graças a essa perfuração, é graças a essa penetração na espessura do ventrículo, é que permite que o estímulo penetre nas camadas mais internas da musculatura. Porque olha aqui, ó. Aqui a gente está vendo as fibras de Purkinje, que são os ramos terminais dos feixes atrioventriculares. E aí essas fibras de Purkinje, elas vão se aprofundar no miocárdio. Elas vão ficar entre as células miocárdicas para fazer com que essas camadas mais profundas do miocárdio também recebam o impulso de contração. Tudo bem? Por isso que esse arranjo ele é fundamental. Tanto os ramos do sistema simpático quanto do parasimpático, do sistema nervoso autônomo simpático quanto parasimpático, contribuem para a inervação do coração e formam um plexo extenso na base desse. Eu disse para vocês que a geração do impulso elétrico é de responsabilidade dos nódulos. Mas o sistema nervoso autônomo simpático e parasimpático, eles atuam no coração excitando esse nódulo ou desacelerando, inibindo esse nódulo. Veja bem, quando a gente começa a correr, o meu sistema esquelético ele vai precisar de mais oxigênio. Consequentemente, o meu coração vai ser estimulado para bater mais. Os corpos carotídeos percebem a variação do CO2 ali dentro. Não é isso? A gente já viu. O sistema nervoso simpático vai liberar mediadores químicos que vão excitar o nódulo sinusal a contrair mais vezes. Quando eu parar de correr, o sistema nervoso parasimpático inibe essa síntese e essa secreção. E aí o nódulo sinoatrial desacelera. Então veja bem, o coração gera o próprio impulso, mas o sistema nervoso autônomo acelera e desacelera esse ritmo cardíaco. Tudo bem? Só ficou faltando falar para vocês que, além das junções de comunicação, das junções comunicantes da fibra muscular cardíaca, tem também junções de adesão, que são as zônulas de adesão e desmossomos, que mantêm essas fibras unidas umas às outras. Tudo bem? Aí, para você aprofundar nisso, eu aconselho que você assista a minha aula, tá gratuita lá no YouTube, de tecido muscular, em especial da fibra muscular cardíaca. Tá certo? E aí, para a gente finalizar, vamos falar brevemente a respeito do sistema vascular linfático. Tá? Eu já disse para vocês que o sistema vascular linfático merece e tem um capítulo no Junqueira só sobre ele. Tá? Mas a gente vai fazer uma breve passagem sobre ele aqui. Olha só. Trata-se de um sistema de canais de paredes bastante finas, revestidas internamente, como os outros vasos. Nós vimos que o sistema vascular linfático segue a mesma rotina dos vasos, por endotélio, que coleta o fluido dos espaços intersticiais e o retorna para o sangue. Constantemente tem fluidos deixando o espaço intersticial e passando para dentro do sangue. E vice-versa. Quem vai pegar o fluido que está no interstício e devolver para o sangue é o sistema vascular linfático. Tá? Ali, os vasos linfáticos vão captar esse líquido do interstício, vão conduzir, filtrar e depois de filtrar vão devolver ao sistema sanguíneo. Tá? Esse fluido que ele retira lá do interstício é denominado linfa. E, diferentemente do sangue, circula somente na direção do coração. O sangue, ele se afasta do coração e retorna ao coração. A linfa não, só vai para o coração. Porque a linfa, ela é captada no interstício, no tecido conjuntivo. Tá? E retorna ao sangue, aquelas que são puras, consideradas puras. Né? Os capilares linfáticos são vasos de fundo cego,
Ou seja, sem as aberturas terminais, como se fosse uma sacola, embaixo fechada e em cima aberta, né? Consiste em uma única camada de endotélio e uma lâmina basal incompleta. São mantidos abertos através de numerosas microfibrilas elásticas que também se acoram no tecido conjuntivo que os envolve. Então, os capilares linfáticos, eles têm um começo de um vaso cego, eles não são contínuos como os nossos vasos, tem o começo numa parte de fundo cego, e depois eles continuam até chegar no sistema vascular para devolver a linfa. Tá? É basicamente constituído de um endotélio bastante rudimentar, bastante simples, a lâmina basal incompleta, né, mais delgada também, mais fina, e são mantidas estruturalmente abertas graças às fibras elásticas que estão em torno desse vaso. Certo? É, aqui a gente está vendo, olha, a estrutura de um capilar linfático. Né? Aqui a gente está vendo as fibras de ancoragem, que vão se ligar às fibrilas elásticas da parede para manter esse vaso aberto, porque a tendência seria para o vaso colabar. Tá? Então aqui a gente está vendo o endotélio desse vaso, aqui a gente está vendo mitocôndrias, aparelho de Golgi, o núcleo, né, com seu nucléolo. Ah, muito obrigado, Carol. Apareceu aí? Então vamos lá, de novo. Ó. Aqui a gente está vendo as fibrilas de ancoragem, né, que são colágenos aderidos à superfície do capilar linfático, para evitar que esses capilares colabem. Então eles se mantêm abertos graças a essas ancoragens. Aqui a gente está vendo a célula endotelial. Essa célula endotelial, ela tem um núcleo, aparelho de Golgi, aqui mitocôndrias, tá certo? Aqui a gente está vendo um pedacinho da lâmina basal, aí aqui tem outro pedacinho da lâmina, aqui tem outro pedacinho da lâmina, aqui tem outro pedacinho da lâmina. Então a lâmina basal é descontínua, não é inteira em torno do vaso, certo? Então essa é a estrutura de um capilar linfático. Aqui a gente está vendo dois vasos linfáticos pequenos, né, que a gente está vendo VL aqui e VL aqui. E nós estamos percebendo que existe válvula também. Né? Olha só, a válvula permite que a linfa transite no sentido para o coração e impede o retorno dessa linfa no sentido oposto, porque a linfa só transita no sentido para o coração. Então é o que a gente está vendo aqui. Essas válvulas do sistema linfático, também como as válvulas do sistema venoso, são constituídas do endotélio do vaso com tecido conjuntivo no centro dele. Ok? Os finos vasos linfáticos vão gradualmente terminando, aumentando de tamanho e terminando em dois grandes troncos, que são os ductos torácicos, que desembocam na junção da veia jugular interna com a subclave esquerda, e o ducto linfático direito, que desemboca na confluência das veias subclave e jugular interna. Ou seja, dos vasos linfáticos, essa linfa vai retornar para dentro do sistema circulatório nas junções, ou pelo ducto torácico, ou pelo ducto linfático direito. Certo? Ao longo do seu trajeto, os vasos linfáticos atravessam linfonodos, que são estruturas responsáveis por filtrar essa linfa, impedindo que impurezas retornem ao sangue. Né? São encontrados na maioria dos órgãos, com raras exceções, e o sistema nervoso central e a medula óssea é uma dessas exceções. São duas dessas exceções. Né? Tem uma estrutura semelhante às das veias, a não ser pelas paredes, está errada a digitação aí, mais finas, e por não apresentarem uma separação clara entre as túnicas, além de possuir um maior número de válvulas no seu interior. Então são vasos como os outros vasos, três túnicas da mesma forma, apesar de a gente não conseguir distinguir claramente onde começa e onde termina essas três túnicas, diferente das veias que nós vimos que isso é plenamente possível. Aqui a gente já observou essa imagem, né? O sentido que a linfa está transitando, sentido coração, e as válvulas impedindo que essa linfa retorne. E aí, para a gente finalizar, né,
Como nas veias, a circulação linfática é ajudada pela ação das forças externas, por exemplo, contração. Sim. Eu falei alguma coisa contrária a isso, Dulce? Isso é sentido unidirecional. Então, tá vendo que a setinha aqui ela está inteira nesse sentido e pontilhada no sentido seguinte, impedindo que retorne pelas válvulas. Então, como nas veias, a circulação linfática é ajudada pela contração, por exemplo, dos músculos esqueléticos que estão em torno, né, impulsionando essa linfa no seu único fluxo. Aqui está escrito errado, né? Unidirecional e não unidirecional. Além disso, a contração da musculatura lisa da parede dos vasos linfáticos maiores ajuda a impulsionar a linfa no sentido do coração. Então, para essa linfa continuar o caminho dela, o músculo liso das paredes dos vasos e o músculo esquelético em torno do vaso contraindo auxilia nessa condução. Como eu já disse para vocês, a função do sistema linfático, perdão, é retornar ao sangue o fluido dos espaços intersticiais. Ao entrar nos vasos capilares linfáticos, esse fluido contribui para a formação da parte líquida da linfa, né? Contribui ainda para a circulação de linfócitos, entre outros fatores imunológicos, que penetram nos vasos linfáticos enquanto estes atravessam os órgãos. Tá? Então, basicamente, a função é retornar ao sangue a parte líquida que foi saída, que saiu dele para o interstício, obviamente depois de ser filtrado, mas também contribui para o deslocamento de células de defesa para poder salvar ou impedir que agentes agressores façam a festa dentro do nosso pequeno corpinho. As válvulas, você está perguntando, ou Dulce? A linfa. Então, olha só. A linfa, ela é produto do líquido sanguíneo, do plasma, da porção plasmática do sangue, que atravessa o capilar e vai para o interstício. Mas ela também tem células do próprio sangue que extravasam do sangue para o interstício. Então, a linfa, ela vai ser constituída de partes líquidas e de moléculas. Tá? Algumas moléculas elas podem ser inclusive nocivas, Dulce. Essa nocividade ela vai ser combatida dentro dos nódulos linfáticos. Daí a importância de circular pela linfa também células de imunidade, como os linfócitos, por exemplo, para poder combater esses agressores antes que eles retornem ao sangue lá para frente. Beleza? Bom, pessoal, assim a gente finaliza a parte de histologia do sistema cardiovascular, tá? Muito obrigado pela atenção e até breve, pessoal!